chegando é o fim da solidão. Ela sempre foi mais reconhecida por ser a esposa de um jogador de futebol famoso. Mas no ano passado, após lançar o seu primeiro CD, conquistou uma multidão de fãs na internet. E agora ela vem com mais uma novidade, o lançamento de seu primeiro DVD. Confira a seguir o meu bate-papo com ela, Carol Celico. Flores de maio, sol de verão, a primavera está chegando, é o fim da solidão. Carol, primeiro me conta como surgiu a ideia de lançar um CD e um DVD. Bom, a ideia de um CD foi ano passado, no finalzinho de 2009, na verdade. Eu quis mostrar para as pessoas músicas que tocaram a minha vida com Deus e me aproximaram muito de Deus e, além de me aproximar, me fizeram entender mais como que Deus é. Então eu pensei em disponibilizar essas músicas gratuitamente para download desde o ano passado. E o DVD eu presenteei 500 amigos com 500 cópias do DVD. Depois disso, as pessoas fizeram muitos pedidos. E esses pedidos eram para presentear outras pessoas ou pessoas que já tinham baixado o CD e assistido ao DVD e queriam pegar a embalagem, queriam... Então eu falei, bom, então vale a pena mesmo a gente fechar com uma gravadora, que eu já tinha tido algumas propostas, mas não tinha sentido no meu coração ainda de fazer mesmo com ninguém. Quando a Universal fez a proposta, eles entenderam a mensagem do DVD em si, que era para aproximar as pessoas de Deus de uma forma muito leve, sem nenhuma religião, nenhuma igreja envolvida nisso. Então, eu decidi realmente fechar com eles e esse ano a gente está entrando com a comercialização. São regravações de composições de artistas cristãos antigos e três inéditas. Duas delas são minhas e uma é do Cacá. Duas delas eu compus, uma foi para o meu filho, Fruto do Amor, e a outra foi Mesma Luz, que eu falo sobre amizade, que eu inclusive fiz com a Cláudia Leite. Orações eu fiz, pedindo alguém como você pra mim. Do céu eu recebi muito além do que sonhei pra mim. O Cacá cantou com você também, né, CD, e você contou com algumas participações especiais. E fala um pouquinho sobre essas participações. Bom, a primeira é do Cacá. É uma música que ele escreveu para mim e é em forma de dueto. Então nada melhor como eu cantar para ele e ele cantar para mim. Nós quisemos passar uma mensagem de família, do verdadeiro amor entre o casal, que às vezes está difícil hoje em dia, mas essa foi o objetivo. Você tem uma luz, um reflexo. Qual motivo você escolheu a Cláudia Leite? Eu vi um DVD dela, um show dela, e senti muita empatia e gostei da forma que ela falava de Deus. Ela falava de Deus, então ela mostrava que ela amava a Deus, mas ela também não forçava nada. Depois de assistir esse DVD, que a gente entrou em contato e eu conheci ela pessoalmente, ela me contou que na mesma época, no mesmo mês que eu assisti o DVD dela, ela me viu num vídeo no YouTube e ela sentiu muita vontade de me conhecer também. Então foi uma coisa muito engraçada isso. Ela aceitou participar do projeto, a gente nem sabia que música que ia ser, se ia ser uma música dela, uma música regravada, e eu acabei compondo a Sobre Amizade, a Mesma Luz. E no ano passado, todo mundo ficou sabendo que vocês se afastaram da Renascer. Como que ficou a relação com a religião depois do seu afastamento? A religião, para mim, ela é aquilo que me liga a Deus. O que me liga a Deus hoje é a minha família, é a minha casa. A igreja, para mim, hoje, ela é dentro da minha própria casa. Se ela não começa na minha casa, eu acho que a gente não consegue fazer parte de mais lugar nenhum. E ficou ainda mais forte, eu acho, a nossa relação com Deus. Ficou mais forte, mas ao mesmo tempo mais leve. Mesmo só e talvez distante. E como
Como você define o seu estilo musical? Você pode dizer que seu DVD é gospel? Não, eu acho que o DVD é pop, o CD e o DVD, porque por causa do gênero das músicas. O gospel, ele é um gênero de música dos Estados Unidos, das igrejas que começou lá, né? É tipo um coro. E aquilo é o gênero gospel, por isso que aqui no Brasil as pessoas intitularam qualquer música que fala de Deus, ou músicas cristãs, enfim, como gospel. Por isso que eu não intitulo a minha música gospel, porque eu acho que é uma música que tem Deus, mas ela fala, conta histórias com Deus, ela conta de sentimentos de pessoas que tiveram para com Deus, e elas ensinam através disso, mas não é uma música religiosa, eu não vejo assim. Você, depois desse trabalho, você pretende, enfim, seguir uma carreira de cantora? Não. Seguir sempre? Não? Eu não sou cantora, nunca fui cantora, né? Eu cantei. Cantei para passar uma mensagem e as pessoas gostaram da voz, do estilo, das melodias, das letras. É uma voz mais suave, dizem, né? Que é uma voz suave e tranquila e que passa uma mensagem de paz mesmo. Eu acho que a voz, com a música e com a letra, elas formaram um completo de paz para as pessoas. Preciso de ti. Preciso do teu perdão. Preciso de ti. Assim tenho sede.